puta! Vai, verdão! Esse é o que quero me passar. Vai, abacate! Vai, Corinto! Mad Max! Vai, Mad Max! Vai, ô cara de gajeira! Se esse picar, não tem quem passa. E agora não passou nenhum? Dale, dale! Não pisou? Sou. Escapou a marcha. Volta, volta, escapou a marcha. Tem que segurar a alavanca? Agora ninguém passa mais. Se alguém passava, pode engatar o trator já. Cara. Podia ter ido pra cá sem essa. Podia ter. Mas não precisamos disso. Ah. Queremos ver se vai. Você vai mostrar com o filho? É teimoso pra caralho. Teimoso é quem teima com ele. É. Ah, legal a brincadeira. Ah. É muita lama, né? A argila não vai, ela é pesada. Se ele vir de cima, ele passa. Sim. Vai saber, olhando bem agora. Esse daqui passa. Hã? É. Ele tem que subir pra lá, né? Ô, Teimoso! Dá a volta depois! Vai do lado do teu cartão, ó.